Qualidade de vida merece uma boa noite de sono. Com isso a gente não brinca, não. Então, faça o investimento que a sua noite bem dormida precisa. Outlet Prime é aqui onde você vai encontrar uma grande variedade de colchões, as melhores marcas e preços inacreditáveis. A gente começa falando pra você, então, desse bonitão que tem 32 centímetros de altura. Sabe aquele colchão gostoso? Quando você viaja por aí, gosta de dormir nele, ele pode estar aí na tua casa também. Lembrando pra você, aqui no Outlet Prime, você encontra todos os colchões com padrão de hotel. E esse bonitão aí, com 32 centímetros de altura, tratamentos de fibra de bambu, lateral em suede, acabamento em malha, tá incrível e só R$990. Na compra dele, você ainda ganha box baú, que é aquele bonitão ali que vai ajudar você a organizar tudo que precisa no dormitório. Outro super colchão que tem pra você é o Epeda. Ele, gente, em qualquer medida, com tratamento de fibra de bambu, acabamento em malha, só R$790. Falei pra você, né? Aqui os preços são inacreditáveis. E aí, a gente traz esse outro pra você que está, inclusive, já embalado pra presente, o investimento que a sua noite bem dormida de sono merece. Esse bonitão aqui, ó, ele tem o molejo todo ensacado, tem acabamento jacar e é impecável. Vale muito a pena passar por aqui e eu já te faço o convite. Tudo isso é na Outlet Prime, que fica na Avenida Doutor Timóteo Penteado, 4232. O telefone para mais informações é o 2358-3689. Qualidade de vida, sono bem dormido e investimento certo é Outlet Prime. Aproveita!